esse buraco é uma merda, mano. Buraco. É, Alba. Yeah. Tava aí a Valka. Tiago. Ya. Yeah. 15 seconds. Estão aí as duas, tecnicamente. Tá, tá, à tua esquerda, à tua esquerda, à tua esquerda! Na casa de banho! Lindo! Lindo! Eu tipo, onde é que ela está? Eu ouvia tipo. Mano, eu não ouvi, eu não ouvi sequer. Eu sabia que ela estava ao pé da casa do banho. Ai ai ai, que susto! Eu tipo assustei-me, eu vi uma cobra e eu tipo, que isto?